Aí você viu a vinheta, que legal. Agora a gente vai ter o plantão do crack. Porra, do crack é o c... Vamos lá, o seguinte, é um absurdo nesse país a gente ter um entendimento que a internet hoje manda embora funcionário, que o Instagram pode mandar embora as pessoas que trabalham. E o que mais me deixa realmente revoltado e muito chateado é quando que o torcedor profissional vai na casa, no prédio do treinador do Santos, como ele chama, Cascão, treinador do Santos, Ariel Holan, que é um argentino, que chegou agora há pouco, aí faz 2 meses, os caras soltaram rojões na porta do prédio. E ninguém foi preso, ninguém prendeu os caras. Então o cara se sente no direito, porque perdeu um jogo, que jogou com jogadores juvenil contra o Corinthians, perdeu o clássico. Os caras foram na casa dele de madrugada, no prédio onde ele mora. Todos nós com problema de saúde, Covid-19. Todo mundo, pô, desesperado dentro de casa, com um monte de problemas, com crianças, pessoas idosas, no prédio dele. O cara, 2 meses no país, os caras soltam rojões. Aí o que que ele faz? Aí ele mostra o quanto que ele é homem, né? O quanto que ele é profissional. Ele vai lá e pede demissão, independentemente de quanto que ele ganha. Ele pediu demissão. E aí o tempo do contrato, o que vai acontecer? O problema do advogado, o problema deles. Ele pode, por exemplo, colocar: eu fui coagido. Depois, quando vai embora, o advogado é que vai fazer o negócio, não vai ser ele. É o advogado que vem conversar. E aí nós estamos perdendo as pessoas por causa do Instagram, por causa da internet. Tem muita coisa boa na internet, no Instagram. Nós aqui estamos no YouTube. A gente está aqui. Agora, peraí, as pessoas perderem emprego, as pessoas serem maltratadas em relação a isso, só o maior absurdo que aconteceu nesse ano, do ano passado, é esse senhor de 60 anos, ele ter que sair do Santos. Eu não sei se ele estava com a família dele. Pô, como é que ele vai chegar agora na família dele? E qual é a moral que, que as pessoas vão dar? Então, o Santos deveria mostrar, e também a polícia, e na frente do prédio dele e falar assim, ó, foi fulano, ciclano, beltrano, e processar os caras. É isso que tinha que fazer, mas não vai fazer, né?